Olá, amigos! Olá, amigos! Como estão? Tranquilos? Sejam bem-vindos a mais uma live do que do Spider-Man. E vamos começar, né, de onde a gente parou lá com a Mary Jane Watson. Vamos ver aqui.
É, ele mora muito bem. As portas ficam trancadas até a verificação. Podemos ir sem plano. Nossa, você
Bem, bem. Que beleza. Tem que descobrir de um laboratório do bafo do dia. Como coisa mais interessante. Uau. O Norman passou um concurso de mapas. Parece um amor. A Oscorp está pesquisando o de defesa. É melhor comparar as contas das patrulhas e prédios da Oscorp. Prédio da Oscorp. Mas nada de mais assim. Não é aqui. Preciso achar um prédio da Oscorp com muita segurança e que o Dr. não é mais possível. Não, é só uma patrulha da CC. Boa e velha equipe Alfa. Onde essas três categorias se sobrecorrem? Deve ser o laboratório. E aí, o que eu vou fazer aqui agora? Travou. Travou. Que merda. Então, Charlie. É melhor comparar as contas das patrulhas e prédios da Oscorp. Prédios comerciais. Quantos centros de arquivo? Onde essas três categorias se sobrepõem? Deve ser o laboratório. A Oscorp está pesquisando. O normal não é tão doido assim para guardar o prédio da Oscorp. Mas nada demais assim. Não é um erro. Acho que não escolheu as categorias certas. Um arquivo de documentos pode ser preciso achar um prédio da Oscorp com muitas seguranças. É só uma patrulha da CD. Nenhuma patrulha passa pelo Dr. Nainos foi esse prédio da Oscorp. Mas não tem nada de segurança. Não dá pra ser. Legal. Algumas coincidem com a rota do Dr. Nainos. Prédio da Oscorp. Mas nada demais. Onde essas três categorias se sobrepõem? A Oscorp está pesquisando a área de defesa. Não deve ser. Acho que não escolheu as categorias certas. Prédio da Oscorp. Mas nada de mais. Acho que não escolheu as categorias. O Dudu não é tão doido assim para guardar o nosso prédio da Oscorp. Mas nada de mais. Não. Dr. Citron. Ele não é especialista em robótica. Nem no movimento do Dr. Donaldo. O Dudu não mais lidera a equipe do Bafo do Dia. Ele deve estar lá. Acho que não escolheu as categorias certas. Pra onde é que ele deve estar? Pode ser a fachada perfeita para o laboratório. Legal, algumas coincidem com a rota do Dr. Tormais. O Dr. Mano estava perto das tropas da Sra. Preciso achar um prédio da Oscorp com muita segurança e que o Dr. Mano não foi suficiente. É a Oscorp da pesquisa do anual de defesa. Onde essas três categorias se sobrepõem?
Preciso achar um prédio da Oscorp com muita segurança e que o Dr. Michael que se nem nenhuma patrulha passa pelo Dr. Prédio da Oscorp. Mas nada de Michael. O arquivo de documentos pode ser fechado com o laboratório do Bafo do Dia. Deve ter perdido. É o codinome do Bafo do Dia. É isso! Décimo em catedral. Senta aqui. Novo, salve. É um novo jogo, eu tô começando um jogo. Salve aí, ó. Conhece esse jogo aí, ó? Já jogou pelo menos? Thank you.
Tá jogando? É tanta coisa pra absorver. Harry doente, Norman e Lee, e o Dr. Octavius. Eu sei. É tudo culpa minha. Ah, essa música de onde falou? Você não tá mais sozinho, Pete. Deixa que eu me despeço de onde você está. Você acha um jogo? Encontrou. Obrigado, parceira. Deve ter um jeito de falar com a Mimi e o Otto. Convencer eles a desistirem dessa vingança. Os dois fizeram muitas coisas boas. Não podem jogar seu legado fora só por rancor. Verdade, gente. Peraí que eu já volto aí.
Voltei. Demorei um tempo, mas voltei. Vou com essa skin aqui, essa skin tá zica. Uma hora Yuri fala. O difícil foi aqui escondida.
Sacanagem, né? Filhos da puta, nascei, caralho. Cara, eu já tô sem vida. Acabei de começar essa porra, eu já tô sem vida. Óbvio, né? Caralho! Assim eu não ando, gay. Chamada de meu gay favorito, né? Que porra! Nossa senhora. Cara, seis de vida, você quer o que, meu parceiro? O que que você quer? Você jura, meu pratão? Tá, eles estão jurando com tudo. Aí não, né? Você já tomou de tudo, viado. Ainda vai tomar mais. Os caras aqui não desistem. Eu quase quebrei tudo. Quase. Cara, não é possível.
Deixa eu acabar eu dar uma jetpack pra aquele merda. Por favor, me explica isso. Viados, caralho, cara, ficando puto. Não é possível, eu tô com a skin errada, cara. Não é possível. Eu tenho que viajar todos os filhos porque eles são uns merdas. No caso, a Sable é uma viada. Viado. Socorro! Caralho, eu sou um gênio do crime, viado. Para de me atirar, porque eu odeio vocês e eu juro que eu vou matar. Então para de me atirar, que vocês são um bando de filho da puta, que eu já estou sem vida. E vocês, cara, não deu nem tempo de eu clicar o botão. Eu cliquei o botão e eu morri. É foda, mano. Olha só, você já tomou um tiro ali pelo amigo. Tá, agora cuido desse aqui. Não tomou um tiro pelo amigo, mas foda-se. Esse aqui, pelo menos quase tomou. Aquele ali morreu. Morreu. Morreu, não tem o que dizer. Morreu também. Vou pegar o jetpack primeiro. É o caralho, vou pegar o jetpack primeiro. Puta que pariu. Que raiva, cara. Nossa senhora. Eu virei quase um pro player aqui agora. Quase, que eu ainda tô morrendo. Pode parar com isso? Acabou a bala, né, viado? Toma esse tiro, seus filhos da puta. Aprenderam a não ser palhaço. Brother, aí não, né? Aí não, meu parceiro.
ajude a proteger o mundo. Depois disso, não tem nada. Então tá bom. Ele tá descontrolado. Proteja o homem. Eu falo com ele. Tá bom. Chega de fugir. Isso acaba hoje. Ou acaba por você, Spider-Man. Mas que loucura. O Martin Luther King deve estar em algum lugar. O homem que fez o festa. Essa é a única amostra. Tava ruim da vida, que nem podia, né? Então eu nunca vou te parar de te matar, tamo combinado.
Eu sei. Mas assim é errado. Tia, só me dá um minutinho, peraí. Tô fazendo uma coisa aqui, peraí. Gente, a live vai ficando por aqui, espero que você tenha gostado. Se você gostou, já se inscreva no canal, deixa seu like. Abraço, Lipe, fui galera, tchau, tchau, cara.